mas não imaginava que ia ter essa dimensão, quanto o esporte pode levar uma marca para outras dimensões, para outros estados, para outros países. Porque todo mundo sabe que o Rubinho é aquele grande ídolo da Fórmula 1. Um cara que tem 322 grandes prêmios, duas vezes vice-campeão do mundo, 11 vitórias, né? O cara traz muito mais gente, os ingressos foram vendidos com antecipação. The ability to expose so many new folks to our brand, he brings that. He's charismatic, he's exciting. It couldn't have come at a better time. Sem dúvida, correr no Brasil para um brasileiro acho que não tem coisa melhor, né? É mais emocionante, junto com a torcida que a gente tem. A torcida brasileira é difícil de você achar em outro lugar, né? Entrei naquele meio ali, demorou uns 5 minutos para sair de puxa a puxa. Sorte que o macacão é a prova de puxa. Nunca tinha estado tão perto, né, em tanta velocidade. Para mim foi uma sensação inexplicável. A gente estava a 5, 6 metros dos carros, chega a arrepiar mesmo. Brasil todo, junto com o Rubinho, né, essa equipe maravilhosa aí, com patrocínio da BMC e Hyundai. Olha, para nós foi um evento maravilhoso que a gente participou, muita gente, muitos clientes. É legal, muito, muito bom ver uma corrida desse nível, né, que corre o mundo inteiro, está aqui no Brasil. Isso tem tudo a ver o camarote cheio de clientes que estão aqui vendo o diferencial que a BMC faz. Para a BMC, dispensa comentários a visibilidade que proporcionou essa parceria BMC, Rubens Barrichello e Hyundai. Mostrar que a BMC é forte, tanto na sua reta escavadeira, quanto nos seus atletas que despontam na elite aí. Foi ótimo, foi uma sensação única poder estar aqui, um camarote muito grande, todo mundo da BMC. Hoje o pessoal estava lá, depois da corrida, com esse tipo de carinho. Estão lá porque eles sabiam que eu iria lá. Então curtiram comigo o dia inteiro e foi muito legal. Então, de novo, muito obrigado. É isso aí.